Mais uma vez o Guto Maranhão hoje para dar uma dica bem legal para você aqui da música Sonho por Sonho de José Augusto, ok? Se você ainda não é inscrito no canal, já taca o dedão aí, se inscreve no canal, ativa o sininho, senão nada feito, né? E o like é importante, né? Se você não gostou, dá o dislike, mas se você gostou, dá o like, porque isso vai ajudar, tanto o dislike como o like, isso vai dizer para o YouTube que teu conteúdo tá ali, né? E o comentário, comente, né? Faça parte aqui do canal, né? Você que já é inscrito, participe, né? E você que está chegando, se inscreva no canal e faça cabelo, barba e bigode, like, comentário, né? E a inscrição no canal, se você gosta. Se você não gosta, não é obrigado você se inscrever, mas a gente quer que você se inscreva e aproveite aí as videoaulas que é feita para você, ok? Bom, essa música está no tom de dó maior, ok? José Augusto, Sonho por Sonho. Vou passar aqui o solinho do início, mas o foco vai ser o solo do meio, tá? Vou fazer aqui, ó. É legal que seu violão já esteja cavado, porque como é um solo de guitarra e a gente tá trazendo para o violão, ele vai descer mais ou menos até aqui, né? No solo do meio, principalmente, ó. Então nós vamos começar aqui, ó. Passei lá no tom de dó, ok, ó. Essa partezinha aqui, né? Aí entra na música já, né? Então vai ser o seguinte, ó, a introduçãozinha, ó. Aí repete, né? Finalizando. Então vai ficar assim, vamos dividir por partes, né? Parte 1. Essa é a parte 1, parte 2, parte 3 agora, parte 4, aí ele repete, como ele repete, aí a gente vai para a parte 5, né? Parte 6, sete, oito, e a 9, que é aquela. Na verdade é igual, né? Eu coloquei 9 partes só pra, na hora de, se eu for colocar a tablatura aqui, é, aí vai ficar legal aí, né? Dividido em 9 partes. Mas é um solo bem fácil, acho que você, o foco aqui mesmo vai ser o solo do meio, ok? Que é um solo aí de guitarra. E eu vou fazer ele aqui agora. Ele é no tom de dó, ela modula para ré sustenido, tá? As notas do solo é aqui, ó. Sol sustenido. Dessa modulação, que é para dar esse destaque no solo, né? Ela sai fora do campo harmônico e depois volta, né? Então vamos lá, o solo ele vai começar aqui, eu vou fazer ele e volto explicando passo a passo, tá? Ó. Por isso que é importante o seu violão ter esse recorte, né? E agora vamos dividir ele por parte. A primeira parte vai ficar assim, ó. Lembrando que esse solo é feito todo com slide, igual eu fiz aí, né? Eu vou fazer mais uma vez para você prestar atenção nos slides, ó. Beleza? Agora vamos ao passo a passo. Vai entrar a tablatura aqui da parte 1, né? Vamos ver como é que vai ficar a parte 1, ó. Essa é a parte 1, beleza? Parte 2. Entra com slide já também, ó. É? Parte 2, ó. Parte 3. Né? Parte 4. Parte 3 mais uma vez, ó. Né? A nota na verdade é aqui, ó, tá? Na casa 11, corda si, ó. E a parte 4, né, ó. Essa é a parte 4, beleza? Parte 5. Parte 6. e a 7. Então ficou dividido em 7 partes, né? Muito tranquilo de fazer, né? Passei as notas da modulação, que ele é bonito com essa modulação, né? Que senão nem encaixa o solo, né? Quem gravou essa música foi Leandro Leonardo, José Augusto, né? Então, vamos lá mais uma vez aqui, ó. Parte 1, ó. Parte 2. Parte 3. De novo a parte 3, ó. Parte 4. Parte 4 mais uma vez, repetindo, ó. Parte 5. Parte 6. Sete e final, né? Bem tranquilo, ficou dividida em 7 partes, né? Lembrando que vai ter tablatura. Estou fazendo aqui todos os vídeos com foco no violão para você olhar bem, né? Dá para ver o que eu estou fazendo, né? E se você ainda não é inscrito no canal e gosta do conteúdo, participe, adicione a gente aí no WhatsApp, né? Em breve a gente pode até estar fazendo um grupo ainda que não tem, né? Quero agradecer todos os contatos aí que estão vindo aí no WhatsApp. Vou responder a cada um, beleza? Então se inscreva no canal, ative o sininho, é importante o seu comentário, o seu like ou o seu dislike se você não gostar, mas é importante a sua participação. E se inscreva no canal, venha conhecer que o canal tem muitos vídeos aí para você, ok? Comente aí embaixo se você gosta mais dos vídeos de guitarra ou de violão, ok? Participe no canal, beleza? E assim a gente pode crescer juntos aí, com o apoio de vocês, né? O like agora pelo YouTube é indispensável, né? Comentário. Se não tiver comentário e like, o YouTube não dá relevância ao canal. Fazer mais uma vez aqui, a gente encerra o vídeo, ok? Ó. Parte 1. Parte 2. Parte 3. Parte 4. A parte 3, ó, ela é feita aqui com esse dedinho aqui, tá? É porque eu tô fazendo aqui mais assim aberto para você, mas ela é feita assim, ó. Fica mais fácil, né, ó? Quer ver, ó? Vou trazer aqui da parte 1, ó. Parte 2. Agora a parte 3, ó, como ela é feita, ó. Quando você estiver aí já tocando rápido, ó. A nota tá aqui, tá, ó. No último dedo aqui, ó, no mindinho, ó. Beleza? Quarta parte, ó. quinta, sexta, a quinta de novo, ó, sexta, sexta é aqui, né, ó. Repetindo a sexta, sétima, e aí acaba aqui no dó, né? Bom, se você ainda não é inscrito no canal e chegou até agora nesse vídeo é porque você gosta do conteúdo, se inscreva no canal, comente, que é importante, já falei, né? Esse foi uma dica do solo de José Augusto, Sonho por Sonho, né? Que é um solo de guitarra, e eu trouxe aqui para o violão. É importante, como eu já falei, que seu violão tenha esse recorte, né? Para poder você estar fazendo o solo aí. Vou deixar a tablatura parte por parte aqui, né? E eu espero que você realmente aprenda, né? Okay, vou deixar o link do meu canal aqui embaixo, do outro canal, canal novo, né? O meu WhatsApp, beleza? Depois eu vou estar mandando um link para vocês aí pelo WhatsApp. Um grande abraço, espero que você tenha entendido. Um grande abraço, um abração do Guto Maranhão. Até o próximo vídeo.